convosco. Cantade, amigos. Mais um espetáculo de solidariedade. Desta vez, bateu à nossa própria porta esta necessidade. Um dos mais antigos colaboradores do nosso grupo, dos seus mais assíduos e entusiastas, e ofereceu o encanto da sua voz, na beleza das suas canções, e está a precisar de ajuda. José Dourado, o Zé. Está doente e necessita que o auxiliemos a passar esta fase amarga da sua vida. Os seus amigos de Cantar de Amigos juntaram-se para em uníssono lhe dizer presente nesta hora de solidariedade a que todos envolvem um testemunho e afirmação da nossa amizade e camaradagem. Para o Zé, que desinteressadamente sempre ajudou a ajudar, vão os nossos melhores pensamentos. Força, amigo Zé, estamos contigo! Vamos em seguida dar início a este espetáculo, desejando que seja do vosso inteiro agrado, cativante e bem disposto. Muito obrigada!